Então, o terceiro trono é o trono do conhecimento. Então, primeiro você tem fé, aí você ama, né? Desenvolve o amor e aí você tem o conhecimento. O conhecimento ele vem com amor. Quando você ama algo, você se dedica, você estuda, você pesquisa, você fica ali no celular pesquisando, né? Quando a gente cria interesse por algo. O trono do conhecimento, ele é regido por Oxóssi e por Obá. Oxóssi é São Sebastião. Oxóssi é o orixá da caça. É o orixá que tem o conhecimento, inclusive, para a caça, para trazer o alimento para dentro de casa. E como o índio, a gente tem aquela imagem do índio, ele usa flecha. Então, o símbolo de Oxóssi são flechas para todos os lados. Isso faz com que a gente expanda. Quando a gente precisa de expansão, a gente trabalha com Oxóssi. Quero expandir o número de clientes, quero expandir o meu salário, quero ganhar mais, quero expandir as possibilidades para encontrar um novo amor. A gente vai trabalhar com Oxóssi. Então, Oxóssi, ele traz o conhecimento para você quando você precisa aprender muitas coisas. Então, vamos pensar, um médico, ele primeiro se forma em clínico geral, ele aprende um pouco de tudo, vai expandindo esses conhecimentos dele. Oxóssi. No lado feminino, eu tenho Obá. Obá. Ela pega aquela pessoa que fez lá a medicina e agora vai falar assim: agora você vai escolher uma área. Ah, eu vou trabalhar, eu quero ser cardiologista, beleza. Então você vai fazer agora estudo para essa área. Ela vai te dar foco e concentração. Aliás, ontem foi dia de Obá, e Obá ela é sincretizada com Joana d'Arc. Obá, ela também vai punir pessoas que se utilizam do conhecimento negativamente. E o que que é isso? Se você sabe mais que o outro, o punir, né, utilizar isso de maneira negativa é eu ser soberba, é eu achar que o outro ele é inferior a mim porque ele não teve acesso à informação. É utilizar, às vezes, o conhecimento para fazer mal para alguém. Então, eu tenho um determinado conhecimento e eu vou utilizar isso para fazer mal para alguém. Então, Obá, ela vem e corrige, mas ela traz foco, concentração. Então, às vezes, a gente não consegue focar nas coisas, a gente quer atirar para todos os lados, né? A gente precisa dessa energia de mãe Obá no nosso dia a dia.